tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. Gente, deixa eu falar pra vocês. Meus bebês, eu tô aqui na casa da minha mãe, né? Hoje a gente veio para um almoço aqui, então vou mostrar pra vocês como é a casa de um cigano, tá, gente? Vou estar mostrando aqui pra vocês. E você, meu bebê, que pediu pra mim estar fazendo um vídeo com a minha mãe, mostrando os artesanatos. É, se der tempo ainda, a gente ainda vai fazer, tá bom, gente? Ela vai dar um tourzinho aqui, né, pra vocês estar vendo, tá, gente? Essa é minha mãe, cigana legítima de sangue, tá? Pessoal, olha como que é a casa de um cigano. Começa pela mesa, dá um tourzinho aqui nessa sala de janta. Meus amores, isso aqui é a sala de janta. E depois eu vou estar mostrando mais pedaço da casa. Se der para dar um tour na sala de entrada, dá um tour para mim, por favor, na sala de entrada. Virando para os artesanatos. Meus amores, isso aqui é os artesanatos, sabe? Isso aqui são as coisas, um pouco das coisas que ela faz, que são essas rosas, linda, maravilhosa. Isso são coisas que ela faz. Ali, gente, aqui tem um vaso que ela fabrica. Tem as flores. Vocês me pediram bastante para mim estar mostrando os artesanatos que a minha mãe que cigana faz. Então, gente, eu quero pedir para minha câmera, que é minha neta, dar um tourzinho, virar pro quarto, mostrar só um quarto de visita. Quarto de visita para criança, tá, gente? Esse é um quartinho de visita. Esse é um quartinho de visita. Aqui, gente, é um quartinho quando vem mãe com criança, coloca pra dormir. Aqui é a bagunça dos artesanatos, que toda casa de artesanato sempre tem, né? Aqui é as bonecas. Meus bebês, eu vou encerrar o vídeo pra não ficar muito grande. Depois eu continuo mostrando mais parte da casa pra vocês, tá bom, meus amores?